Com vocês, apareci aqui, né, no canal de novo. Gente, eu tinha pegado uma gripe, nossa, tava péssima, meu Deus. Peguei febre, tava deitada com febre, com gripe, meu nariz tinha entupido, tava congestionado. Aí esse frio acaba comigo, gente. Ainda tô com gripe um pouquinho, tô só com o nariz correndo agora. E a minha boca, como é que tá do frio? Toda ressecada. Enfim, gente, hoje eu vou gravar o vídeo do arrumando a mala do bebê agora, tá bom? E eu já tô com as coisinhas ali, porém eu ainda não sei o que é o bebê. Eu vou amanhã fazer ultrassom e amanhã é que eu já vou saber o que, que é o bebê, né? Amanhã que eu vou lá fazer o ultrassom no postinho, no SUS, e eu vou tentar gravar pra vocês lá, né? Mas eu vou arrumar a mala hoje com coisas de menina, porque da última vez o médico disse que parecia ser uma menina. Se for menino, então aí depois eu troco. Apesar que não tenho... As coisas que eu comprei novo é de menina, né? O de menino eu só vou ter as pecinhas que eu ganhei da minha irmã esses dias. Mas enfim, eu vou aqui arrumar agora, tá bom? A mala. Não ligue pra minha voz que tá meio de gripe. Enfim, né? Ó, eu vou colocar aqui em cima da cama as coisinhas, né? Eu vou mostrar pra vocês. Eu tirar essa coberta daqui. Ó, gente. Ó, as roupinhas que eu vou levar de menina são essas aqui, né? Já, já vou montar pra você o kit, né? E aí tem mais uma cartão. Minha roupa da estação. Ah, vai lá trocar então, vai. Aí aqui é uns macacão que eu comprei uns kitzinhos na Shopee, né? Ó, como é que eu já vou mostrar pra vocês, viu? Já era pra mim ter deixado arrumadinho aqui, na verdade, né? Mas aí eu acabei que... estão aqui em cima. A bolsa é essa aqui. Eu vou arrumar aqui dentro dessa bolsa aqui, rosa, que eu comprei na Shopee, né? Caso seja menina. Caso seja menina, eu troco pela minha, que é verde. Bom, gente, vou arrumar aqui agora. Bom, então vamos lá, gente. A primeira troquinha eu vou colocando aqui em cima, que eu vou mostrando por partes pra vocês, tá bom? Né? Eu vou colocando aqui, ó. A primeira troquinha, gente, eu vou levar. Eu vou levar este macacãozinho aqui. Ele é bem quentinho. Eu comprei 3 na Shopee por 39. Veio 3. Ele é tipo soft, sabe? Ó, eu vou levar este macacãozinho de menina, tá? Raposinha. E no kit eu vou levar um mijãozinho rosa, tá bom? Ó, um mijãozinho rosa. Já vou deixar ele aqui dentro. E também vou levar um bodyzinho rosa, tá bom? Vou levar esse aqui. Bonitinho também, né? Comprei na Shopee também esse aqui. Aí eu vou colocar ele aqui dentro. Eu não tenho saquinho não, viu, gente? Eu ia comprar, mas eu achei que... não vale muito a pena. Aí vou colocar assim, vou pôr assim, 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 e vou virar assim, assim, ó, tá bom? Daí ele vai ficar assim, ó, dobradinho. Aí a primeira troquinha vai ser essa, sim. Agora eu vou mostrar a segunda já. Bom, a segunda é um macacãozinho também, é do mesmo tecido, porém, esse aqui é de florzinha, olha que bonitinho, gente, coisinha mais linda, né? Mamãe, esse é um teste também que usar. Ó, vou pôr ele aqui, aí,
Com ele eu vou colocar um bodyzinho rosa também. Só que esse aqui é listradinho de rosa, né? Ó, vou colocar ele aqui assim. Uau, foi tudo aqui. E vou colocar outro mijãozinho rosa também, tá bom? Pra combinar. Aí vou pôr ele aqui assim. Nem lembro como é que eu fiz o primeiro, né? Mas acho que foi assim, né? Aí vou pôr essa daqui assim, assim. E vou virar assim. Ó, aí a segunda troca vai ser essa aqui. Tá bom? Vou empilhando aqui. Aí, gente, a terceira vai ser branquinho, ó. Esse branquinho aqui, bonitinho, né? Ó, de corujinha, gente. Ai, gente, não me aguento. Olha aqui. Olha isso, que delicado. Meia. Aí vai ser este macacãozinho branco. Miguel. Ó, este mijãozinho branco também com esses bichinhos, unicórniozinho aqui, bonitinho, ó. Vou colocar branco pra combinar, tá bom? Ó, mijãozinho branco. Mãe, agora é esse. E também o bodyzinho vai ser branco. Olha que bonitinho. Ele é todo branquinho mesmo, tá? RN esse daqui. Vou pôr ele aqui, ó. Tá limpinha já essa sopa que eu já lavei, né, gente? Ó, vou fechar aqui e aqui, né? E vou virar. Assim. Aí, ó, gente. A terceira troquinha, tá bom? Aí, como a gente fica 4 dias, eu vou levar mais, né? Aí, o próximo, gente... O próximo, gente, eu não tenho mais macacão, tá bom? Pequenininho não, daí eu vou levar um grande mesmo, ó. Que tava aqui em casa, ó. Que eu ganhei, que minha sogra me deu, né? Só que ele é grandinho, ó. Ele é de pelucinha, ó. Rosinha, bem clarinho, eu vou levar ele, tá bom? Ó, ele tem um zíper aqui, só que ele é bem grandinho, mas eu vou levar mesmo assim. Aí o body, eu vou levar um amarelinho, tá? Um amarelinho com manga comprida. O mijãozinho, eu vou levar amarelinho também, gente. Ó, que bonitinho, amarelinho, né? Amarelinho, gente. Aí eu vou fechar aqui também, ó. Esse aqui tem uma touquinha, né? Mais diferente, ó. Ele é um pouquinho mais grandinho, né? Mas dá certo também, ó. Eu vou levar ele assim. Qualquer coisa, se o macacão não der, né? Eu ponho só o de dentro. A quarta troquinha, então, gente. 1, 2, 3, 4. Eu não sei se eu levo mais, gente. Eu acho que eu não vou levar mais, não. Vou levar só mais um body. Ó, só mais um body e mais um mijãozinho, ó. Eu vou levar mais um amarelinho. E esse aqui também é amarelinho, ó, listradinho. Aí eu vou levar só mais um desse aqui, sem macacão. Porque... Eu acho que não vai precisar de mais, né? Ó, gente, eu vou levar assim, bem bonitinho, né, ó, aqui, e, gente, meias eu vou levar também, tá bom, gente? Ó, então, ó, a meia eu vou levar uma amarelinha pra combinar, tá? Ó, dois parzinhos de meias, amarelinho, coisinha mais bonitinha, Vou levar um rosinha pra botar com o kitzinho rosa. Ó, dois. Um, dois. Vou levar, gente. Vou levar um branquinho, ó. Um branquinho. Uma meinha branquinha. Um, dois, três. Vou levar uma laranjinha. Quatro. Meia vou levar bastantinho, né? Porque meia é indispensável.
E vou levar uma roxinha, gente, ó. Cinco parzinhos de meias, então eu vou levar. Vou levar essas meinhas. Toquinha, gente, eu vou levar só duas, porque eu acho que não tem muita... Levar um monte de toquinha, vou levar essa daqui, rosinha. Ela é bem fofinha, viu? E vou levar essa daqui, gente. Ela é de crochê, né? Bem bonitinha, ó. Rosinha com branco também, ó. Bem bonitinha, né? Eu vou levar essas duas toquinhas, essas meinhas. Tá? E luvinha, gente. Eu não vou levar luvinha, não. Porque eu acho que luvinha não usa, né, gente? Aí luvinha eu não vou levar. Bom, eu vou começar a colocar as coisas aqui dentro, né, ó. As troquinhas. Deixa eu colocar pra cá. Aí eu vou pôr a bolsa aqui, ó. Tá bem clarinho, gente. Já vou colocar, né, a última troquinha que não tem macacão. Né? Essa daqui, que o macacão é um pouquinho grandinho. Uma, duas, três, quatro. Gente, eu vou entrar em desespero se o bebê for um menino, porque eu já tenho tudo de menina, né, gente? E cinco, gente, olha. Esse aqui, cinco. Opa. Aí, gente. Eu vou levar também, gente. Ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Vou colocar aqui, né, ó. Eu vou levar esses paninhos aqui de boca, tá, ó. Que veio da Shopee também. Veio um kitzinho de três. Paguei R$17 nos três. Tá bom? Bem carinho, né? Paninhos de boca, né? Ó. Ai, que o bebê gorfa, né? Bebê gorfa bastante, ó. Eu vou levar só três mesmo. Eles são bem pequenininhos, né? Ó. Mas eu vou levar só três. Vou pôr aqui dentro. Vou levar também, gente, uma toalhinha de banho, né, ó, essa daqui, que eu tenho aqui, né, ó. Ela não é muito grossa, né, mas dá pra secar o bebê, e é o que eu tenho, que eu consegui comprar. Essa aqui, branquinha, né, não é nem de menino, nem de menina, branca neutra. Eu vou levar essa toalhinha de banho pro bebê, tá bom? Vou pôr aqui na bolsa também. Eu vou colocar esse na bolsa também. Não, ainda não. Mamãe tá gravando, Miguel. Mas eu tenho. Tá sem esse carro. Gente, cobertor, gente. Eu vou levar um só, porque eu não sei, acho que eu vou levar dois. Um fininho e um mais grossinho, ó. Esse aqui é um fininho, uma mantinha de microfibra. Porque eu sempre levei bastante cobertor e quase nunca precisou usar tanto. Eu vou levar dois. Um pra forrar lá no bercinho do hospital e esse aqui pra cobrir o bebê. E lá também eles oferecem, né? Já tem cobertor lá. Então, eu vou levar esse aqui, essa mantinha microfibra que eu tenho aqui, que eu usei. Que eu levei pra Brendinha e pro Miguel. Os dois usou esse aqui, ó. E eu vou levar de novo. Tá? Eu vou levar ela também, vou pôr aqui na bolsa. E depois eu vou pegar a outra grossinha, que eu tenho ali, azulzinha mesmo. Eu não tenho rosa não, mas eu vou levar azulzinha porque a coberta é pra cobrir o bebê, né? Não é pra enfeitar o bebê. É pra ele não passar frio. Olha, tá aqui. Aí, gente, fraldas, eu vou levar um pacotinho. É, eu vou levar elas soltas assim, ó, mas aqui tem um pacotinho de fralda P
P, né? Porque RN é bem pequenininha e eu acho que P já dá. Ó, eu vou levar elas assim mesmo, solta, né, ó. Vou só pegar aqui, ó, e vou colocando aqui dentro da bolsa. Aqui no cantinho mesmo, ó, pra facilitar, né, as enfermeiras pegar. Não tem que ficar rasgando o pacote de fralda, né. Até porque o esposo da gente é bem... não sabe de nada, né. A gente explica, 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 e na hora não sabe pegar, ainda fica perguntando pra gente. Aí é ruimzinho, eu vou colocar tudo aqui solta. É só abrir a bolsa e pegar. Um pacotinho. Eu acho que deu pra 4 dias, né, gente? Se não der, eu vou levar mais um, eu acho. Eu acho que eu vou levar mais um pouquinho só. Ó, gente, tá assim, então, as fraldas. Aí, gente... as toquinhas, né? Eu vou colocar aqui dentro também, ó. Bem aleatório. As meinhas, eu vou só enrolar assim um pouquinho, ó. Pra não perder, né? Assim, ó. E vou ponhando aqui dentro também. Elas estavam no pacotinho, mas a Xuxu fez o favor de tirar elas do pacotinho, né? Então eu vou levar elas assim, ó, enroladinhas. Acho que meinha tá bom nessas aqui. Que o pé do neném, ele é bem fininho, né? E precisa de meinha. E essas aqui eu também comprei na Shopee, tá bom, gente? Ó. Sim, né, ó. E vou ponhando aqui dentro. Aí, gente, pro bebê, eu vou levar esse aqui, ó. Esse shampoozinho aqui pra ele tomar banho, tá? É um sabonete líquido, mas eu vou levar esse mesmo. Aqui tá dizendo que é extra suave. É... livre de lágrimas, natural. Não é dos pés à cabeça, mas eu vou levar esse aqui. Sabonete líquido pra ele tomar banhozinho. Aí eu vou levar esse aqui, que é um cheirinho, né? Uma colônia de bebê, né? E vou levar uma pomada de assadura, essa daqui, da Baby Med, né? Vou levar uma escovinha e um pentinho, ó, esse aqui. Vou pegar a escovinha, porque o Miguel tava mordendo ela, né? E ela tá sujinha, e agora eu vou ter que pegar outra, mas eu tenho duas ali. Vou pegar outra ali, que vou apanhar aqui também pra levar. Vou levar um lenço. Lenço eu vou levar só um. Eu vou levar esse daqui, ó. Ele vem 48 unidades. Eu comprei na Shopee um kit. E vou levar só um pacotinho desse aqui mesmo. E eu acho que tá bom. Então eu vou pôr o lenço aqui já na bolsa. O shampoozinho, né? Que é um sabonete líquido. Vou pôr aqui por cima mesmo. A colônia. A pomada. É, a escovinha e o pentinho, acho que vou pôr nesse bolsinho aqui da frente, ó. Fica mais fácil de achar, né, ó. Vou pôr o pentinho aqui. Luvinha, gente, pra não dizer que eu não vou levar, não. Vou levar só uma, cinzinha, ó, que eu tenho aqui em casa. Vou levar essa luvinha. Vou levar também, gente, um álcool 70, né, pra limpar o umbiguinho do neném. E vou levar, gente, esses cotonetes aqui, ó, que é de bebê mesmo, né, ó. Eu comprei eles na Shopee também, só que o Miguel já fez o favor de abrir, ó. Vou levar esses cotonetes aqui pra limpar. É o umbigo do bebê, né? Vou pôr aqui dentro também, ó. Espero que não fique tão apertado as coisas, né? Se eu tivesse uns saquinhos, eu colocaria essas meinhas dentro, né? Junto com a touca. Depois eu vou ver se eu acho um saquinho. E, gente, é isso os itens. Eu acho que tá tudo aqui já, né? Vou só ali pegar a escovinha, a outra que eu tenho, né? Como eu falei pra vocês, eu tenho duas.
Ó, tá tudo aqui dentro já, ó. E eu vou ali pegar outra escovinha. Ó, gente, voltei aqui. E, gente, eu vi que eu tinha... Ó, outra escovinha é essa aqui, ó. Ela é parecida, mas não é a mesma, não. Ó, essa aqui é a que Miguel tava mordendo, né, ó. Aí deixou ela toda suja. E essa aqui é a outra, ó. Eu vou pôr ela aqui, ó, no bolsinho da frente. E, gente, eu vi que eu tinha mais pacotinho de meias ali, ó. Só que essas aqui, ó, deixa eu pegar aqui e cair. Já estão no saquinho, ó. Então, acho que é mais fácil, né, ó. Acho que eu vou levar essas aqui do saquinho. E vou retirar essas aqui, ó. Que eu coloquei aleatório aqui, né, ó. Mais fácil, não é? Ela é mais fácil? Aí pega direto do saquinho, né? Então eu vou trocar. Vou apanhar essas aqui ali e essas aqui eu vou deixar guardada aqui em casa. Aí, gente, aí essas aqui eu vou guardar. Porque eu acho que fica mais fácil pra mim, né? Não ficar tudo perdido lá, né? Que a bolsa chega uma hora na maternidade, gente... Vai ficando uma baguncinha, viu? Ela é organizada só nos primeiros dias. Depois vai ficando bagunçadinha. Ó, gente. Então foi isso, gente. Ó, a mala é essa aqui. Eu espero que eu não tenha esquecido de nada. Falta só pôr os documentos aqui, né? Se eu estiver esquecendo de alguma coisa pro bebê, vocês... Vocês me lembrem, tá? Porque eu acho que pro bebê é só isso mesmo. Não precisa de mais nada. Eu vou apanhar só mais um cobertor aqui. Além daquela manta, tá bom? E, gente, eu acho que é só isso, né? Pro bebê. Eu acho que não falta mais nada, não, né? Como vocês viram, as coisas que eu arrumei é de menina. Mas se for de menina, eu vou ter que dar um jeito de trocar essas roupas. Eu não sei como eu vou fazer, mas vou pôr as coisinhas que tem ali. E... eu tava falando. É isso, a mala maternidade, tá bom, gente? Amanhã eu vou lá no postinho fazer ultrassom, né? Porque tá marcado pra amanhã, né? Quarta-feira, meu esposo vai comigo. A barriga tá assim. Eu acho que agora sim já vai dar pra saber o que que é o bebê, né, gente? Não! Ó. Tá bem... Não, é seu! Tá bem grande, né, já, essa barriga. Bebê. Tá com cara de barriga de menina, não tá, gente? Redondinha pra frente, eu acho que é menina, né? Não! Então, gente... Amanhã... Eu tô ansiosa pra amanhã, porque eu vou lá fazer o ultrassom e também vou buscar umas coisinhas no correio da Shopee que eu comprei, né? Ai, mas enfim, gente, o vídeo de hoje foi esse. Essa é a mala do baby, que eu vou levar, tá? É uma bolsa bem simples, é só pra carregar as roupas mesmo. Eu espero que eu não esteja esquecendo de mais nada. Eu botei tudo aqui, depois eu vou botar... Se eu ganhar mais macacão, eu vou botar mais um ali. Pra aquela última peça que ficou faltando, né? É porque eu não tenho mesmo. Eu ganhei roupa, mas foi pouca. Os macacão que eu ganhei... não dá pra me pôr na bolsa, porque eles não estão, assim, em muitas condições, né? Estão bem usadinhos, amassadinhos, com os furinhos. Então, não quero levar coisa furadinha. Eu queria levar uma coisa bem conservada. E não tem muitos ali, mas se eu ganhar mais, eu coloco aqui. Eu até tenho outro macacão, só que ele é bem grandão e tá bem conservadinho. Acho que eu vou levar aquele, qualquer coisa, né? Mas é isso, gente. O vídeo foi bem curtinho, porque só eu arrumando a mala mesmo do bebê. Eu sei que vocês gostam de assistir vídeo comprido, né? Mas eu prometo que eu vou gravar mais pra vocês. Amanhã eu vou lá no postinho e vou gravar um vlog também. A gente indo lá... Enfim, gente, pra quem não me conhece, eu sou Soiane, sou mãe de dois, estou esperando o meu terceiro bebê.
Vou fazer minha laqueadura sim, tá bom? Que eu já peguei a carta. Inclusive, gente, eu mostrei pra vocês a carta que eu peguei. Ó. Da laqueadura, né? Deixa eu ver se é essa aqui. Ó, gente. Aqui, ó. Esse aqui é o pedido da laqueadura que eu peguei, tá bom? Ó, essa é a minha cidade, né? Tá aqui tudo bonitinho. Aí aqui é os documentos que eles estão pedindo pra mim levar. Eu vou levar no dia da minha consulta já, que é RG, CPF, comprovante de residência, cartão do SUS, guia de encaminhamento. Essa guia de encaminhamento eu acho que é essa aqui, né? Daí tá aqui, ó. Encaminhamento ao programa de planejamento familiar, né? Que é o pedido da laqueadura. Mas é esse aqui, gente, viu? Ó, eu vou fazer a laqueadura sim. Eu só não sei como é que faz. Se é no parto, se é no dia, se é depois. Como é que eu não sei. Aí esse outro aqui, ó, é o meu ultrassom, né? Tá marcado pra amanhã, ó. Amanhã que eu vou lá, né, fazer o ultrassom. Ó. Tá marcado aqui pra 7 horas amanhã, né? Dia 5/6. Para 7 horas da manhã. E amanhã eu vou lá fazer. E eu tô bem ansiosa para descobrir logo o que é esse bebê, meu Deus. Tô ventando mais, já tô ali. Já estou de 7 meses. Ei! Já estou de 7 meses e ainda não sei o que é o bebê, gente. O médico não me confirmou, vocês acreditam disso? Mas enfim, gente. É isso, então, tá bom? É, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. É, eu quero... gente, eu comprei esse negócio aqui na Shopee, gente. Eu quero fazer um vídeo testando, né? Ó, uma lixinha de pé. Não sei se eu já mostrei pra vocês, ela é elétrica, né? E eu quero muito gravar um vlog mostrando, né? Como é que ela funciona. Ah! Como é que ela funciona. Se eu não quebrar antes, ela vai funcionar, né? Ó, gente. Uma lixinha, né? De pé. Elétrica, né? O que foi? Que eu comprei na Shopee, ó. Mamãe, o que foi? E eu quero testar lá com vocês. Aqui é um negocinho. Ah, aqui veio o carregador. Aí veio assim, né, gente? Olha que legalzinho, né? Bem baratinho esse aqui. E eu tô precisando aqui, meu pé, que tá só por Deus. Só os cascos. Só por Deus da misericórdia, né? Aí eu vou guardar ela aqui, ó. Achei bem bonitinha, né? Eu queria que viesse rosa, eu pedi rosa. Mas na Shopee é assim, né? As coisas chegam tudo aleatório pra gente. Mas enfim, tá bom. Ó, gente, queria mostrar só. Vou mostrar mesmo. Foi bem baratinho. Ai, gente, enfim, é isso. Ai. O vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado, tá bom? Eu estou aqui em casa com minhas crianças, né? Eu vim aqui, levantei da cama que eu tô um pouquinho gripada ainda pra gravar esse vídeo, né? Eu vou agora editar ele, vou postar ele. E é isso. Fique com Deus, um beijo. Prometo gravar mais vídeos longos pra vocês, tá bom? Amanhã eu vou gravar um vlog. E comentem aqui se tá faltando alguma coisa na mala, porque eu acho que não tá faltando mais nada. É bastante roupa, eu vou ficar no hospital só 4 dias. Da última vez eu fiquei lá 4 dias, certinho, contado no dedo. E eu levei essa quantidade de roupa e deu. Deu, sobrou. Mas é isso. Oh! Enfim, gente, um beijo. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, porque... ajuda bastante, deixa o like. E aí é isso, gente. Beijo.